Rapaziada do YouTube, sou o Xplay. Tô gravando vídeo novo, galera, pro canal de uma nova série, Escape da Prisão. Então, galera, deixa o seu like bem embaixo e bora pro vídeo. Deixa um like e se inscreva. Galera, o criador do mapa, galera, eu vou estar mostrando no final do vídeo ou em outro vídeo. Vai, galera, vai. Nossa, galera, complicou. Parkour na lava. Parkour na lava. É fácil da coxa. Deixa eu ficar aqui. Poxa. Parkour, né? Quem é o mestre do parkour, hein? Vai. Ah, também esse parkour tem escada. Eita, poxa, quase que eu caio. Vamos agora. Oi? Hoje é meu dia de escapar da prisão. Ah, não. Telhado? Pronto, tô escapando da prisão. Parkourzinho fácil. Galera, que dá um like. Ah, não, galera. Não, quase que eu morro. Bebezinho não vai morrer. Vai sobreviver, bebê. Galera, vai, tosse pra mim pra sobreviver. Não quero morrer. Vai, pensa que eu não quero morrer. Pensa que eu não quero morrer. Vai. Ufa, galera, não morri. O bebezinho hoje é dia dele escapar da prisão. Mas o bebê preso. Na prisão. Um bebê poderia fazer... Mal. Pronto, galera, estamos no level 2. Não, galera. Cadê aonde que a gente ficou? É aqui, galera. Não, não escapamos da prisão. Aqui não dá pra ir. Então eu vou ter que vir aqui, né? Fazer o quê? É aqui, galera. Tudo escuro. Deixa eu aumentar aqui o negócio. Tá no máximo. Deixa eu ver o brilho do jogo. Esse é o som. Brilho. Ah, não, não tem sensibilidade. E o do jogo tá no máximo. Então, eita, poxa, galera. Calma, galera. Poxa. Calma. A gente controla o início. Ah, galera, não é. Aqui. Tá, poxa, galera. Deu lag. Ai, poxa. Deu lag. Aqui, galera. Cheguei. Tá. Vai, pronto. Tá nada aqui? Então, galera, o que que é pra fazer? Será que... Eita, poxa, galera. Ah, galera. Ah, foi aqui onde que eu caí. Galera, nossa. A visão é muito ruim. Como que eu quebrar a porta, mano? Só 4 minutos aqui gravando. Pensei que eu já tava no 7 por aí. Ah, não, não acredito que eu vou ter começado do início. Ai, mano, coisa ruim. Vai, coisa. Tá quase quebrando. Tá quase quebrando. Dança. A dança sempre ajuda, galera. Você viu lá? Eu também vou seguir. Eu acho que foi alguma coisa de mapa que vai ficar assim. Parece que o bebê tá louco. Opa. Boa. Será que tá de noite? Eu quero que fique de noite. Aê, galera, tá de noite. Aê, tá de noite, galera. Ai, bebê, tem uma coisa. Agora onde que eu vou? Aqui. Pronto, vai, bebê. Vai, bebê, não pega fogo, senão você vai nesse lugar. Se você morrer, é porque
Vou ser chato, não, mano, não, não, não. Morri. Então sou chato. Calma, então é. Sou chato. Galera, vai. Opa! Opa! Ah não, ai, meu Deus, não, mano, morri. Caraca. Ah não, galera, calma aí. Tô andando sozinho, tô andando sozinho. Ah não, mano, tô andando sozinho. Tô andando sozinho, galera. Calma. Não acredito que eu tô andando sozinho. Galera, sempre no escape da prisão, não vai ter pause. Só que, tipo, foi um negócio ruim que aconteceu. Alguma coisa pode me atrapalhar, né? 3, 2, 1, morri. Não, não. Caraca, sai morcego. Sai daqui. Bebê não gosta de morcego. Morcego é feio na vida real, nunca vi. Mas ele é feio. Eu já vi. Ele tá posto, não, galera, não. Bebê não morre, calma aí. Vai, dança, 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 vai, dança. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Não vou morrer, não vou morrer, porque a lava não é para um bebezinho, que é mais esperto do que uma lava. Vai. Opa, galera, consegui. Consegui. A dança é boa. Sempre me ajuda. Vai, galera, vai, 3, 2, 1 e... Ai, mano. Não, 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 galera. Não, morri. Galera, eu vou dar pause porque eu quero fazer uma coisa. Não acredito, é flecha. Não você, gente. Eu, na verdade, você. Porque eu sou um bebê. Nossa, galera, um deu uma flecha no outro. E vai, galera, calma aí. Deixa eu fazer um negócio. Vai, galera. 3, 2, 1 e... Vai, Lucas, vai, vai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nossa, galera. O fã. O mais rápido do mundo, galera. Será que todo mundo tem flecha? Ai, ai, ai. Não, galera, ai, meu Deus. Caraca, todos têm flecha, galera. É porque quando que eu passei não caiu nenhum em cima de mim. Aqui não tem nada, que eu já sei, né, galera. Opa, cheia. Caindo na armadilha depois. Opa, galera, já estamos aqui. Né? Opa. Tá, poxa. Que eu caí na lava. Galera, eu vou ficar muito bravo. Opa, galera. Não acredito. Lava, não. Tudo menos lava. Tudo menos lava. Nossa, galera, esse mapa é complicado. Galera, eita, galera, é bom vocês deixarem like. E também no vídeo da pessoa que foi uma amiga de uma amiga que construiu, de uma youtuber. Amiga de uma youtuber que construiu esse mapa. Então, é bom. E olha, galera, esse... Eita, poxa. Ah, ai, o que eu voltei. Ah, galera, sabe o que eu vou fazer, galera? Vou indo assim, não vou fazer parkour. Pronto. Que é isso? Calma aí, galera. Eita, poxa. Não, galera. Primeiro vou ver o que tem aqui em cima. Não vou me arriscar pra ir nesse negócio. Não? Eita, galera. Tem que ir pular. Ou não? É, foi. Cada vídeo, galera, de escape da prisão vai ser 14 minutos. Eita, poxa. Galera, não, mano, não. Não. Não acredito. Agora, esse vídeo não vai ser 14 minutos. Galera, quem você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar um like bem aí embaixo, que é importante. Então, tchau, galera.